Hoje é domingo de Páscoa, dia 21 de Abril. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor ressuscitou verdadeiramente. Aleluia. Glória e louvor a Cristo para sempre. Aleluia. Diz o Evangelho de São João. Pedro partiu com o outro discípulo e foram ambos ao sepulcro. Corriam os dois juntos, mas o outro discípulo antecipou-se, correndo mais depressa que Pedro, e chegou primeiro ao sepulcro. Debruçando-se, viu as ligaduras no chão, mas não entrou. Entretanto, chegou também Simão Pedro, que o seguira. Entrou no sepulcro e viu as ligaduras no chão e o sudário que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não com as ligaduras, mas enrolado à parte. Entrou também o outro discípulo que chegara primeiro ao sepulcro. Viu e acreditou. Na verdade, ainda não tinham entendido a Escritura, segundo a qual Jesus devia ressuscitar dos mortos. Jesus ressuscitou. Aleluia. Hoje, domingo de Páscoa, somos convidados a caminhar até Jesus, à descoberta da ressurreição, tal como Simão Pedro e o discípulo predileto de Jesus fizeram quando correram para chegarem ao sepulcro vazio. Cada um de nós deve fazer o seu caminho para Jesus, para que seja revelado o que a nós nos parece impossível, que a morte é só uma passagem para a vida eterna com o Pai. É na ressurreição de Jesus que a nossa fé tem o seu fundamento, através do qual nos é possível acreditar na vida eterna, uma vida de amor pleno junto de Jesus. Senhor Jesus, ajuda-nos a amar-te sempre mais e a pôr-te em primeiro lugar nas nossas vidas. Que a nossa vida seja uma busca constante de querer fazer a tua vontade e o que te é agradável, mesmo que implique sacrifício. Não permitas que nos afastemos de ti em nenhum momento. Que a nossa alegria e felicidade seja estar sempre simplesmente contigo e que com a tua presença caminharmos sem hesitar para a vida eterna. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Alleluja.